Aí, rapaziada, mais um vídeo pro canal. Comendo milho, Aí, os lenheiros, tudo comendo milho, ó. Friozinho, agora é 5h26 da tarde, caminhão quebrado. É isso aí, ó. Tá queimando, doido, lá. Os meus esses aqui, ó. Grama. Eita, porra. Filho de uma mãe. Chamar um pouquinho então, tá duro ainda. Deixa aí, cara. Deixa Segura aí. aqui, ó. Tá cozido não, velho. Tá bom, hein? Gauchão. É nóis. Mais um pouquinho tava bom, hein? Não é nada? Aqui, ó. É, rapaziada, aí, ó. Ó, Cassiano. Só o milhinho, raçando o milhinho da hora. Minha boca tá... Comer milho, doido. Faz bem pra saúde. Se inscreve no canal, deixa o like. Compartilha o canal com a galera, hein? amigo. Marcha. Olha lá o porquinho. O porquinho sapecou tudo o milho dele. Tirou o milho sem assar. Ah, Assim é que assa milho, doido, ó. daqui a pouco nós vamos fazer uma pipoquinha. Caralho, velho. Milho tá desgrama é esse? Esse aqui tá bom. Tá bom mesmo? Olha. Isso aí tá torrado. Tá bom, olha. Aí, ó. O segredo é a paciência. Esse aí tá assadinho, não? Ah, esse aí tá cozido, né? Olha o gauchão lá, ó. Gauchão. Marcha. Isso é verdadeira larica da galera. Um frio, friozinho que fala, né? Agora torra, filho da peste. Tá bom. Não é comigo não, rapaz. Vai fora. Põe lá, pezão. Põe no fogo ali, passar lá. Depois pra galera, pros caras Põe lá. mais Ó. mil, os caras tá vindo aí, doido. Tá mais meio, ó. É, foi lá, pegou duas espigas lá, olha lá. Esse tá o grão. Entendeu? Ah, aí, ó. Essa daí tá da hora, hein, mano. Cê é louco. Eu vou demorar umas 3 horas pra assar essa porra aí. Isso. Vamos ver, vamos ver. Ah, pô. Mas que caralho, já comeu uns 4 mil, eu tô gastando meus dois aí. Também aqui, o cara, só meu primeiro. Pezão, eu comi uns 4 espigas de milho, doido. Tá Ó o bom, põe portinho. aqui por baixo aqui, ó. Ele tá põe por cima. Põe aqui na brasa aqui, meu querido, ó. Pega assim, ó. Ó, Cadê aquele ó. salzinho? Aqui na brasa ali, você vai assar o bagulho, louco. Ele vai. Fica aí dormindo, né? Rapaz. A pressa é inimiga da perfeição. Olha. Nossa senhora. Deixar na brasa mesmo. Fala aí, xaropinho. Ratazana. Ah, o neguinho, o neguinho. Sal, mano. O neguinho, É sal boi. o neguinho. Ó, esse milho aqui já tá bom. Deixa o meu aí, ó. Ah, Esse é o meu? Tá queimado essa aí já. Aí, galera, ó. Tem que deixar o like, deixa o like, compartilha o canal. Ah, o Saulo não vai chegar hoje não. Ai, Não presta? não presta, esse aqui é o melhor do mundo, rapaz. Aí, ó. Os dois. Ó, ó. Ratazana quer sal. Tem um. Ele quer sal. Ratazana. A banha aqui. Ô, mano, vamos sal pra nós aí, mano. Eu não aguento, velho. Eu achei da risada dele. Olha lá. Tá cozido o milho dele. Cozinhou. Cozinhou só. Aí, pô. Cadê o salzinho? Que sal? Cadê o que você dava? Aqui sal. Você não dava um sal aí? Ah, o boi querendo manda sal. aqui. Tá escondendo aqui. sal? Olha aqui. Ah, escondeu o sal não, fez não. Olha lá. Fez mesmo? Ah. Vai dar mesmo? Sal. Não, sal, pô. Não passa aí pra jogar aqui, mano. Meu milho. Porque eu sou um filho da puta que não tô passando desse jeito, né? Mas ó, tipo que você tá comendo dele longe do fogo. Mas tem que cozinhar pra depois fritar, assar. Meu pau ali. Milho cozido é bom também, Ô, ó. você aqui comeu umas 7 espigas de milho. 7? Parece mão pelada, doido.
Ah, deu mole pro cor não, doido. Não vou ficar É, esperando. doido. Esse aqui, aquele ali. Eu não comi nenhum ainda. Ali, ó. Até o neguinho chegou agora, comeu 4 espigas. E você tá aqui com ferro na mão. Fazer o quê, né? É a lei, né? Tá muito longe, pô. Quem tem peça come cru. Vamos ver se ficou bom. Igual eu. Ah, ele não vai dar o sol não. Tá amarrando Deixa só. eu ver. É nada. Toma um pouquinho, Alex, esse aqui. Ah, ele acha que é cocaína pra Ah, esconder. tá Comeu agora? Eu acabei de tirar de lá dentro, tá queimando. Tá extinção, Sal. Queimou. Demorei muito pra tirar ele. Ele chega assou. Rapaz, eu falo pra você, o negócio tá quente, hein? Tô aqui esquentando meu cafezinho, última golada do dia. Aí, ó. Ei, boi, põe um pouquinho de sal pra você ver. Cara, né? Pegou, hein? O cara até agora, caralho. Ô, Caú, tira aquele lá de baixo lá, vai torrar tudo, ó. É meu também. Já torrou tudo, mano. Vocês querem comer milho, vocês não põem milho no fogo, né, doido? Filha da puta. Ó, mais um que eu